Flight. Circuit 119.9. Curitiba, Papa 7, tá no 1, para 4, 0, 2, 2. Papa Serra, Papa com aqui, identificação. Você inscrições ao 410. Suki, confirme. Também Suki, do 410, Papa. Mantém o ponto perto no 1. Vamos iniciar a vistoria nesse exato momento. Uma linda maneira de desejar bom dia a todos. Que imagem, que pouso! Apareceu como um fantasma, coisa mais linda. 7478F Cargolux. Aliás, mais de um mês que nós estamos recebendo, ou só estamos recebendo, 747 na sua melhor. Melhor é a mistura de melhor com maior, é melhor. 7478 na sua, ou melhor, 747 na sua maior versão, que é o 8. Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Que live foi esta da madrugada? Meu Deus do céu. Como deveriam ser todos os dias, né? Aí eu já ia reservar 8 horas fixas por dia, revisando entre eu e Cristiane, para ficar aqui operando para vocês. Que coisa linda. Obrigado a todos que participaram, gente do Brasil inteiro, vendo o alinhamento dos planetas. Em Curitiba, que nunca acontece nada. Dia de eclipse total, fechado. Eclipse solar, tempo fechado. Chuva de meteoros, tempo fechado. Ontem estava aceitável. Então, bom dia a todos os membros do canal, bom dia a todos os inscritos no canal. Esse canal é de vocês. Eu sempre falo isso porque é a pura verdade. Se não fosse vocês, nós não estaríamos aqui. Muito obrigado a todos. Algumas explicações. Foi informado um sorteio somente para membros de Luminária. Mas depois, conversando aqui com a Cristiane, nós chegamos à conclusão que não seria justo com as outras pessoas também. Porque os membros, desde o começo do pacote de clube de membros, foram anunciadas vantagens, diferenças, mas acabou que a live não teve o resultado que a gente imaginava. Eu achei que, de verdade, pensando o que eu realmente imaginei quando eu botei todas as minhas forças e todas as minhas economias em cima dessa live, eu pensei que hoje em dia, 2 anos depois, nós já estamos há 4 anos depois, mas 2 anos depois, eu imaginaria que estaria assim, 700 mil pessoas por dia assistindo. Era o que eu imaginava. E é por isso que eu coloquei tanta energia em cima da coisa. Mas nem sempre as coisas saem como a gente imagina. Então, a questão dos membros era para ter live pessoalmente só para membros, era para ter isso, para ter aquilo, mas infelizmente não aconteceu, assim como o sucesso do nosso aeroporto aqui não cresceu, não veio. Mas nós pensamos, não, mas espera aí, é legal ter um sorteio só para membros, a live só para membros vai sair a 11, olha a 11, peguei no pulo. Calma, ADM, calma, respira. Como está tendo vistoria na pista principal,
Azul ou espera ou decola pela 11. Então, decolamos pela 11. Olha que cenário. Que coisa mais linda. O 95E1 roubou a cena. Calma, Fernando, ele nem chegou, ele nem parou na posição ainda. Você quer saber que hora que ele decola? É em média, 1h40, 2 horas de sol. Tá? É a média. Esse 7478 geralmente demora um pouquinho mais. Então vamos colocar aí 9h30 para frente. Mas fica ligado que teremos muita coisa boa. Continuando, então nós chegamos à conclusão de que não era justo para os membros ter um sorteio só para eles, mas não era justo os não membros não terem um sorteio para eles. Como diz Aracide Almeida, tá me entendendo? Então nós decidimos, adquirimos mais uma luminária em parceria com a Zeus 3D Tech. Na verdade, a Zeus 3D Tech, expliquei a situação para ele, e eles, ao Braia, e eles forneceram mais uma luminária. Então, por isso, nós tivemos um sorteio para todos na quarta-feira, na luminária, da luminária do 747, inclusive a Vossa Excelência que está aí na One Alpha, escondidinho, e nós bolamos um sorteio também para os membros, exclusivamente para os membros. Ou seja, mantivemos o plano original, que é um sorteio só para membros, e fizemos um sorteio extra para todos os inscritos no canal. Então, isso ficou democrático, isso ficou justo para todo mundo. Quarta-feira foi da Cargolux e hoje será um sorteio para os membros. Mas a live de hoje também é exclusiva para os membros do canal, a live do Lufthansa. Então, hoje à noite, live exclusiva para os membros, vai ser a primeira live exclusiva que eles vão ter. Tem gente aqui que já passou de ano no clube de membros e não teve live exclusiva ainda. Então, eu tinha prometido. Então, hoje será a primeira live oficial para membros e o sorteio da luminária do Lufthansa só para os membros, tá bom? Então, assim ficou justo para todo mundo. Ah, eu queria participar, mas não sou membro, mas participou do sorteio de quarta, entendeu? Ah, eu sou membro, mas não tive um sorteio para nós como foi divulgado. Vai ter hoje. Então, eu gosto das coisas certas, eu gosto das coisas justas, e assim a gente está fazendo a justiça, tá bom? Então, mais uma vez, hoje à noite, não sei que horas vai começar, o ADM não vai pular carnaval, meu carnaval vai ser com vocês aqui na live, não tenho casamento, então nós ficaremos aqui acompanhando com vocês. Para todos, live do Lufthansa, e à noite para membros, live exclusiva e sorteio para membros. Ai, Plínio, eu quero concorrer à luminária do Lufthansa. Vai lá, no início do canal, Clube de Membros, tornar-se membro, e venha participar desse seleto clube e venha concorrer a essa luminária lindíssima do Lufthansa. Meu Deus, a live de ontem fechou com 64 mil visualizações. Palmas. Aliás, nós não temos um ícone de palmas aqui. Por que, ADM? Cadê o botão de palmas? A gente tem baleia, mosquito, tic-tac, coração, o giroflex, acho que ele queimou, que ele não tá aparecendo. Ah, tá aí, ó. Giroflex, redes sociais, não serve para nada. Som 100%, já parou de funcionar, não tá funcionando. Sorteio, aí, viu? Então, tem mais 200 botões que eu posso colocar aqui. Então, vou colocar palmas também. Chegou agora no canal? Curtir. Inscreva. Ative as notificações. E boa live a todos. Papa Romeo November Charlie autorizado pelo SU, forte, avisado final. Autorizado, você reportará a